É, pessoal, esse aqui é o Xbox Series S e hoje eu vou falar para vocês por que ele é o melhor console para você comprar nesta Black Friday. Aqui tá até na tela aqui, ó, Black Friday economiza até 50%. Porque, pessoal, é um console que você realmente vai economizar bastante. Beleza, galerinha? Eu quero falar um pouquinho para vocês sobre a minha opinião, tá? Vocês podem ver, pessoal, eu, né, por felicidade da vida, eu tenho todos os consoles, né? Então, e por que eu tô falando do Xbox Series S em específico? Gente, é o seguinte, são vários motivos pelo qual ele é a melhor pedida para você. Se você tá na dúvida, eu vou te explicar por que você deve considerar o Xbox Series S em relação aos demais. Primeiramente, pessoal, o custo-benefício do console é imenso, tá? Todo mundo já ouviu falar do Game Pass, né? Vamos acessar ele aqui rapidinho para mostrar para vocês na prática o que é o Game Pass. Vou vir aqui, início, aqui tá na minha conta, né? Tem alguns jogos instalados aqui, como vocês podem perceber. E vamos abrir o Game Pass, tá? Aqui, só um minutinho, gente. Just a moment. Né? De não tô com Game Pass... Ah, tá. Eu tenho que abrir uma outra conta, pessoal. Só um minuto. Just a moment. Just a moment. Deixa eu abrir uma outra continha aqui que tá com Game Pass instalado, né? Não tinha pensado nisso. Agora vamos voltar para a minha outra conta, que é a conta do site. Ok? Voltamos. Beleza, pessoal. Game Pass. Aqui está o Game Pass. Olha quantos jogos nós podemos ter acesso imediatamente, gente. Pra você ter uma ideia, é nada melhor do que mostrar realmente o que está acontecendo, né? Olha só isso. Isso aqui são jogos que foram adicionados recentemente, né? Vários jogos legais, como Battlefield, o Gungrave, o Paintment, que é um jogo bem interessante. Vários jogos bem legais. Vampire Survivors, Signalis e o Flight Simulator, que na real ele é um jogo mais antigo, mas já está aqui com algumas atualizações. E agora, gente, olha isso aqui. Isso aqui é a lista de jogos que você terá disponível caso você assine o Game Pass, e o seu Xbox Series S é totalmente preparado para isso. O que eu vou falar? Não acaba, gente. É jogo infinito. É muito jogo para todos os gostos. Isso foram Xbox, os jogos otimizados para o Xbox Series S e o X. E aqui está do Xbox One. Não acaba, gente. Não acaba. Você acha que você precisa de mais coisa na sua vida? Você acha que você precisa de mais jogos? Olha, pessoal, para grande parte da população, tá, honestamente, não, sabe? Eu acho que não há necessidade, tá? Eu acho que são uma quantidade muito grande de jogos de gêneros completamente diferentes, né? Então eu acho que assinando o Game Pass e comprando o Xbox Series X, que é o console mais barato que a gente tenha encontrado nessa Black Friday por menos de R$2.000, é uma pedida realmente... Não tem muito o que falar, né, gente? É uma pedida excelente. O Xbox Series X é um console muito bom. Ainda mais para nós brasileiros que precisamos comprar joguinhos, né? E com o Game Pass isso não tem necessidade. Também temos um controle excelente, tá, pessoal? Eu sou muito fã desse controle do Xbox. Ele tem uma textura que o controle do Xbox One não tem. Tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês pelo vídeo. Tá um pouco sujo ali, tudo bem, né? Eu uso. Controle excelente, tá? Que acompanha o videogame. Mas se você tem controle do Xbox One, você pode utilizá-lo também. Tá, ele é compatível. Ele é compatível com tudo, gente. É impressionante como esse console é versátil. Mas uma coisa que eu gostaria de comentar também, gente, assim, ó, pra quem é jogador das antigas como eu, existem emuladores, tá? Ah, vai falar de emulação no seu canal, não sei o que, ilegal. Não, emulação não é ilegal, né, gente? Todo mundo sabe que emulação não é ilegal. O que é ilegal é você ter os jogos, mas isso é uma história pra outro vídeo, né? Então vamos entrar aqui, pessoal, que temos o RetroArch, tá? Deixa eu mostrar pra vocês a gama de emuladores que possuímos aqui. Aqui tem os jogos do Xbox Series X, Series, né, que tá instalado. Alguns Xbox One. E eu quero mostrar pra vocês, gente, como é que esse videogame se comporta rodando um joguinho. Vamos abrir o DuckStation, que é o emulador de PlayStation 1. Dá uma olhada nisso aqui. Aqui está eu ali atrás. Né, vamos lá, botar aqui um joguinho pra rodar. Só pra vocês terem uma ideia da qualidade desse negócio, gente. Vou colocar aqui Soul Blade, tá? Pra vocês verem. Acho que já vai começar com um barulho meio alto, deixa eu baixar o som. Imaginando. Vamos lá. Eu vou clicar aqui e vocês vão ver a mágica acontecer. Compilando pipelines, né? Vai abrir. E aqui está rodando Soul Blade, de onde eu estava. Está jogando PlayStation 1 perfeito na sua tela, no Xbox rodando. Não é mágica, a gente está simplesmente rodando perfeitamente no console. Putz, não quero mais jogar Play 1, cara. E agora? O que eu faço? Venho, aperto o botão. Início. Eu quero jogar agora algum jogo mais antigo, quero jogar alguma coisa do
Vê, Super Nintendo, por exemplo, aqui, a gente abre o RetroArch e vemos aqui, escolhemos um joguinho, vamos pegar aqui, por exemplo, deixa eu pegar no meu histórico aqui, tem algumas coisas. Vou botar aqui Super Mario World, ok? Não, bonitinho, né, a gente com as capinhas e tudo. Ah, né, eu acho que isso aqui todo mundo já conhece, né, na real. Olha só o que eu estava jogando, gente. Da Hard Arcade para o Saturn. Sim, ele emula Saturn. Ele emula tudo, gente. Esse videogame é perfeito. Não só Saturn, olha só aqui embaixo temos jogos de Master System, né? Jogos de Mega Drive, jogos de Saturn também, jogos de Wii. Eu tava jogando Fortune Street com a minha esposa. É, Game Boy Advance, F-Zero GX aqui, GameCube, pessoal, Baren Kaitos, né? RPG da Monolith. Pessoal, é uma coisa completamente insana o que acontece aqui. Vamos colocar um Super Mario World só pra charlar aqui um pouquinho, pra vocês verem do que eu estou falando. Né, vou abrir o joguinho aqui. Todo mundo já conhece a tela. Super Mario World rodando perfeito. É fácil de instalar isso aqui? É ridículo de fácil, gente. É ridículo. É muito, muito fácil mesmo. Né, vamos vir aqui nessa telinha. Vou tentar jogar Mario World com uma mão, né? Vamos ver o que acontece. Estou gravando, né? É praticamente possível. E eu morri. E eu gravei um vídeo, né, gente? Vamos voltar pro começo lá. Então, além do Game Pass, além dos jogos do console, além das emulações, além do preço bom, visual compacto, controle excelente, compatível com os controles antigos, gente, Xbox Series S é a melhor pedida para você nessa Black Friday e talvez nessa geração. Beleza, galerinha? Eu não sei se tem mais alguma coisa para mostrar para vocês aqui. Temos o emulador do Dreamcast também. A gente é muita coisa, sabe? É muita coisa mesmo, assim. Eu sou completamente fascinado por esse console. E você devia dar uma chance também pra ele, tá, pessoal? Isso aqui foi a dica do pessoal aqui da VGBR para você comprar, tá? Você consegue comprar esse videogame por menos de R$2.000 atualmente. E o Game Pass você assina e você tem diversão pro resto da sua vida. Compre Xbox Series S. É o videogame essencial dessa geração. Switch é bom. PlayStation 5 são bons, mas são propostas muito diferentes. E eu acredito que em matéria de custo-benefício não chegam nem perto desse console. Beleza? Thank you, Microsoft, né? E aqui fica a minha mensagem para você considerar comprar esse console maravilhoso. Até mais, gente. Aquele abraço.